we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. E aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Pedro, trazendo mais um vídeo pra vocês. Só que hoje a gente tá aqui com mais episódio da série de Star Wars, entendeu? Que vocês curtiram pra caramba no primeiro episódio. Infelizmente o YouTube bugou minhas views, mas eu vi que vocês curtiram pra caramba, teve bastante like. Então, se você gosta da série Star Wars, mano, deixa bastante pra ela continuar. Bastante like, na verdade, né? Pra ela continuar, tá ligado? Porque essa série tá bem legal. Hoje eu estou aqui com o Eduzinho, mas eu tô aqui com uma pessoa nova. Um energúmero. Cadê o idiota? Muito novo, e aí? Que susto! Oh, meu Deus, Darth Vader sem máscara. Oh, meu Deus. Nossa, Pedro, olha o seu sabre de luz, mano. Ah, eu também tenho meu sabre de luz aqui, ó. Ô, oh, para de gastar minha armadura aí, que hoje a gente vai enfrentar uns inimigos aqui, gente. Edu, eu falo pra você parar, entendeu? Muito obrigado. Hoje a gente vai enfrentar uns inimigos aqui, entendeu? Que a gente vai pra um templo abandonado Jedi. Eu não sei que... Eu não vi, gente, todos os filmes de Star Wars. Eu vi só o 4, o 5 e o começo do 1, assim, que não deu tempo, entendeu? Então eu não sei totalmente a história, assim, por trás do Star Wars. Mas, entendeu? Eu vi que tem uma tumba que a gente consegue, é lá que a gente consegue o sabre de luz, o Edu. O Pedro, olha aqui, vem aqui, rapaz. Olha isso aqui que eu fiz aqui, decorado, olha por quê. Por que tu quebrou a minha casa? Eduardo, não. Edu, você só por causa disso vai ser o último a receber o sabre de luz. Não, por favor, Pedro. Vai ser o Nicolas. A gente tem que achar três templos. Pedro, eu vou achar aqui o meu primeiro, que vai ser meu. O segundo vai ser do Nicolas. Pedro! E o teu vai ser o terceiro, só porque você quebrou meu teto. Não, de inscrito, Cleitinho, de inscrito. Não, gente, o que vocês acham? O Edu, por ter quebrado o E, colocado quebrado o vidro... Deixa eu deixar uma justificativa. Olha o Nicolas quebrou! Não, isso aqui tem que eu colocar. Mas eu faço outros vídeos também, porque eu sou top. Deixei minha marca registrada pro Pedro nunca esquecer de mim, porque eu Mas não quer esquecer de você tem seu quarto lá. Pedro, esquece de mim. Então eu deixei só registrado, então por favor, vota pra mim. Ai, meu Deus do céu. Oi, ô Nicolas, dá pra você deixar o Locron aqui? Gostei disso aqui, mano. Cada um tem o seu, cada um tem o seu. Então deixa o meu aqui, deixa o meu aqui. Mas, ô Pedro, qual é dessa casa aqui que você construiu? Ah, não é uma casa que eu construí não, meu filho. Isso aqui é do mod, é um templo Jedi. Ah, mas que bunda, né? Nossa, para de quebrar a armadura dele, que a gente vai precisar dele pra matar os bichos. Meu Deus do quebrar. Mano, eu vou muito quebrar a armadura. Ô, Pedro, não, a gente vai precisar do Nicolas. Sim, a gente vai precisar. Mas, ô, Nicolas, quero avisar uma coisa que eu falei com o Edu no primeiro episódio. Essa árvore aqui do meio não pode ser quebrada. E se ela for quebrada, quem quebrar ela vai deixar de se tornar Jedi. Ó, Nicolas, se você quebrar... Aqui, ó, Pedrinho, ó. Você já sabe, né, que vai acontecer se você quebrar essa árvore sagrada, entendeu? Mas tudo bem. Gente, a gente vai enfrentar um templo Jedi hoje e tentar conseguir as peças de um só sabre pro próximo episódio já fazer elas, beleza? Porque pra gente fazer o sabre, a gente precisa de uma Orc Band no mod. E com essa Orc Band, a gente faz o sabre de luz muito zica do baile. O porém é que pra gente fazer o sabre do Nicolas e do Edu, a gente tem que ir outros templos, se eu não me engano, porque em um templo só vai ter... peça pra um sabre de luz, entendeu? Então, em outros tempos, a gente vai conseguir outras peças e fazer mais sabres de luz. E eu também queria dar um aviso que a gente tá começando aqui também o cantinho dos inscritos. Então, se quiser participar do cantinho dos inscritos, vai lá no meu Twitter, @PedroU_, tá na descrição do vídeo, só você ir lá e me seguir e me mandar o desenho, beleza? Que assim eu vou estar recebendo o desenho. Tá na descrição do vídeo, só você ir lá copiar e colar, beleza? Verdade. Enfim, vamos lá, gente? Vamos enfrentar esse templo? Quem tá com as coordenadas aí? Eu já estou indo pra lá. Mas, ô Pedro, pode me dar TP aqui, galerinha. Que eu cheguei. Oi. Isso é uma coisa, essa árvore que tem nome? É a árvore sagrada dos Jedi. Mas eu já sei, Pedro, uma coisa que a gente pode fazer. Pera aí, que eu nem dei TP no Edu. Edu, pensei que ele ia puxar TP, mas ele não me puxa, não. Tudo bem, tô aqui. Olha que da hora esse templo aqui, gente. É um templo abandonado, olha aqui fora. Ô, Pedro. Não é meu, gente. Falou. Não, Edu. Ô, Nicolas, solta pra cá aí, tem inimigo. Sai daí. Nicolas, sai daí, idiota. Pedro, pode falar uma coisa? Pode falar, meu querido. Eu sei uma coisa pra gente fazer com aquela árvore.
O que que você pode fazer com aquela? Você pode fazer o cantinho dos inscritos embaixo dela, rapaz. Você tá louca? Ia ficar pouco espaço. Eu sei onde. Eu tenho um espaço fenomenal lá na casa, que é a entrada, entendeu? Lá na entrada vai ficar bem legal. Tudo bem. Esse aqui é o templo, gente. Esse templo aqui, pra quem quer jogar o mod, entendeu? Você encontra ele em desertos. Eu acabei encontrando ele aqui bem na ponta. Não quebra, Edu. Não quebra. Deixa ele aí, entendeu? Quebra. Ah, desculpa. Deixa não pode levar ele, não. A gente vai ter que quebrar os blocos depois, porque eu acho que com esses blocos aqui. Me dropa. Pega ali um bloco que eu esqueci de trazer picareta. Ah. Só um minuto pra... Não, não, esse aqui, ó. Quero ver esse aqui, ó. Esse aqui. Qual? Esse aqui? É, o mais tá, lisinho. Certo. Quero o lisinho. Agora me dropa ele. Toma. Deixa eu só ver aqui o negócio. Será que é Nico? Será que é louco? E toma esse aqui também. Toma os dois já. Calma. Eu tenho que ver aqui o negócio. Porque a gente tem um workbench aqui que precisa de um bloco. É esse bloco aqui mesmo, então. Dark Reforce. Ô, Edu. Oi. Pega três desse bloco aqui. Três. Pega mais dois. Ah, mais vou dois pegar bloquinho. Aqui, deixa eu pegar do lado de fora aqui mesmo. Vai. Pega aí, mais dois. Um e dois. Tá. Peguei. E agora pega dois, duas escadas. Duas escadas, tá. É, essa uma. Aí e a de, é isso aí mesmo. Aqui. Tá, e agora a gente precisa de um block of iron, que é um bloco de iron. Então, tipo, é bem mais fácil. Tudo bem, temos tem aqui iron, mano, tem tudo iron. Certinho pra gente fazer o nosso caso, o nosso workbench do Sábio de Luz no próximo episódio, beleza? Enfim, Edu, bora aí, meu querido. Ó. Ali é as tumbas. Eita, bichinho. Ei, rapaz, tudo bom com vocês, galerinha? Calma, calma. Peraí, essas tumbas atacam nós? Não sei. Calma, aqui tem uma sala. Deixa eu ver o que tem nessa sala. Vão chegar fazendo barulho. Ó, tem barulho aqui, ó. Oh, o que eu peguei? Me dá. Eu acho que é aqui que a gente... Eita, bexiga, petinho. Toma, Pedro. O quê? Amigo, olha esse barulhão. Tem esqueleto aqui, ó, amigo. Tem esqueleto? Nicolas! Nicolas, você contou o bicho! Meu Deus! Ajuda! Nico, seu horrível! Nico, seu monstro! Matei! Boa! Bora! É o Jedi! Sai! Boa, matei! Boa, cadê? Não mata bicho, não! O que tem aqui? Meu Deus, Nicolas, seu feio! Aqui tá a tumba! É aqui a tumba, gente! É. Aqui tem tocha! O cara abriu, velho! O cara abriu, idiota! Ah, tem só osso e ouro, beleza! Conseguimos aqui um negócio! Mas, gente! Eu consegui o negócio! Eu, graças a mim! Graças a você. Peraí! Eu achei. Um, dois, três, quatro. Consegui quatro! Dá pra fazer já o sabre de luz, gente. Já? Já dá pra fazer o sabre de luz, moleque do céu! Ô, Pedro, bora levar esses negócios aqui, ó. Bora, dá pra gente decorar. Só que eu não tenho picareta, amigo. Você tem. Eu tenho. Quanto te leva? É, não, sei lá, pode levar um monte. Você tem madeira? Alguém tem madeira aí? Madeira, eu... Aqui. Acho eu não tenho, mas eu acho que o Nicolas tem. Você tem? Boa, já ajuda. Caraca, o Nicolas, ele em vez de agir com a gente, ele vai explorando tudo o templo, né? Foi aqui já no bexiga e spawnou os bichos. Então, entendi. Então, quando a gente entra no templo, o templo ativa. Tipo, o Nicolas entrou na sala proibida e os bichos já ativou pra atacar o Nicolas. Bicho é louco. Sério? Nicolas, você que não viu isso. Vou levar esses redstone, pode ser importante pra gente fazer alguma coisa. Eu tô tentando levar o bagulho aqui, só que não tá dando certo, gente. Eu não sei, cara, mas a gente vai ter que fazer o workbench no próximo episódio e já fazer o sabre de luz. Eu tô pensando e a gente tentar procurar aqui mais templos. O que vocês acham? Pra gente fazer mais sabres pra vocês. Bora. Bom, gente, é que tipo assim, esses templos aqui normalmente vem três e a gente conseguiu quatro. Então, muito bom isso aqui. A gente precisa, tipo, peraí. Não, a gente precisa de quatro, entendeu? E veio quatro. Normalmente vem três só, entendeu? Então, e a gente tem que achar esse templo. Eita, Pedro, eu tô chovendo. Aqui, ó. Oi. Toma aqui, ó. 25 pra você. Que isso? Calma. Aqui e aqui. Pronto. Beleza, vamos sair na chuva aqui mesmo, entendeu? Ué, é diferente. Não entendi. Tá, vamos sair aqui na chuva mesmo. Vamos procurar esse templo Jedi, tá ligado? Ah, no deserto não chove, esqueci disso. Tudo bem. Tá. Ó, gente, é a mesma coisa. Será que ele é perto? É um templo laranja. Laranja? Tá. Sim. Então é igual, então. Deve ser por aqui. O porém é que ele só spawna no deserto. Eu encontrei ele de primeira, na cagada. O porém é, a gente tem que dar sorte de encontrar mais um e pegar mais um sabre de luz, entendeu? Entendi. O problema é que eu tô ouvindo barulho de sabre. Eu também tô ouvindo até agora. Será que tá perto aqui? Acho que tá bugado. Mas enfim, vamos procurar mais templo, gente. Porque vai que a gente encontra e já pega mais um sabre. Porque o cristal a gente tem. O cristal mais de vez, mas a gente tem o nosso inicial. Então. Um cristal. O cristal é o mais raro de vir. Então. O Nicolas.
Só uma dúvida, Eduardo. O seu é dourado, né? O seu cristal. É, o meu amarelo é aqui, ó. Quer, o meu é vermelho. Namorar? Não, relaxa, Ô, Nicolas, qual que é a sua cor? Minha cor, mano, é essa daqui, velho. Olha, ah, tô vendo demais aqui, ó. Trás, é, isso. Ó, óculos de águia. Deixa eu ver. Oi. Olha, ele tem um azul, Edu! É, de acordo de cada skin. Ó, o Power Rangers aqui, moleque. É o Power Rangers. Nossa! Sai fora com essa nostalgia. Nossa, mas o cara, ele canta e grita no microfone também. Mas, meu Deus. Não, eu também tirava. Meu Deus do céu. Enfim. Gente, vamos procurar aqui mais alguns por alguns minutos. Senão a gente vai encontrar. Beleza, a gente procura em off, entendeu? Porque tem vários desertos. Oi. Deve ficar perto, porque, sei lá, não deve ser muito longe um do outro. Deve ter algum aqui na redondeza. Não, pelo que eu vi lá na Wiki, é bem de chatinho de encontrar, entendeu? Só que a gente pode encontrar mais de um no deserto. Só que esse deserto não é tão grande como eu vi aqui, entendeu? Ele é bem pequenininho mesmo. Taca. Nossa, Tamilda, minha gente. Ai, meu Deus, lá vem a Tamilda de novo. Nossa senhora, Tamilda de novo. Lá vem a Tamilda. Tamilda BR, velho. É mesmo. Cadê? Mano... Ó, o deserto é bem pequeno. Ó, achei alguma coisa aqui. Calma. Eu encontrei um templo, só que é do Minecraft. Deixa eu ver. É aqui, eu encontrei um templo do Minecraft. Dá pra gente pegar diamante, hein? Nossa, verdade. Ó, tem uma vila ali. Ué? Bora lá, bora lá. Que? Ah, é o Nicolas lá. Nossa, eu pensei que era um Jedi andando ali. Eu falei, oxi. Eu pensei, oxi, meu Deus do céu. Tá, calma, deixa eu descer aqui embaixo. Edu, já vamos pular aqui. Você toma cuidado. Olha só! Meu, Edu! Tu é muito pilantra, Edu. Eu! O cara mirou na placa, velho. Que idiota. Que pena que o Edu não tem bloco, né? Vai ter que quebrar. Que pena que eu tiro o DPN. O filho da mãe. Meu Deus. Sai daqui. Ai, travou tudo, meu jogo! Aí, derrubei mesmo. Cadê? Ô, Pedro, o negócio é o seguinte. Ih, ó, ridinho, meu queridão. Ah, ainda bem que eu já estou atrás de ó, você. Ó, tem uma vila aqui, ó. Será que a gente tem um templo aqui perto? Deve ter, hein? Perto de vira, essas coisas ficam bastante tempo na areia. Eu não sei, cara. Mano, é muito da hora aquele templo. Caraca, tem tipo uns bichos lá, só que essa armadura que a gente tá de Jedi é muito boa. Ela não deu muito dano na gente. Ô, Pedro, a gente tem bastante comida lá? A gente tem em casa? Aham. Tem um pouco. Mas é bom você levar, fazer então, plantação. Então. Gente! Eu consegui mais uma peça de sabre de luz! Você tá brincando? Eu tô falando sério, eu consegui mais uma peça, que é o quê? Ah, então em ferreiro dá também? Eiter. Ah, essa é a parte de cima. Tá, ó, a gente tem a parte de cima, a parte do botão, a parte do meio e a parte de baixo. Eu consegui mais uma parte de cima, que é a amarelinha. Não sei se eu vou usar não, porque eu acho que não vai combinar. Deixa eu ver se... Ah, não, tudo o resto é branco e preto, beleza. Eu não sei se tem um vermelho, será que tem um vermelho? Talvez. Nossa, começou a lagar aqui os bichos, mano. Que os bichos tão lagando pra caramba? Tudo bem, eu acho que tá spawnando estruturas, tá ligado? De outro mod. É, deve ter mesmo. E tá. Mas, ó, gente, eu acho que é melhor a gente parar de andar, porque quando a gente tá andando em 13 e o Chunks tá carregando pra caramba, vai lagando meu mine, porque o Chunks tá carregando, minha pasta tá aumentando, entendeu? Mas, enfim, eu acho que foi bem da hora, cara. O templo, foi, a gente já conseguiu... Gostei do templo, hein? Ô, Pedro. Oi. Pelo menos a gente já vai conseguir fazer o teu, né? É, o meu a gente vai conseguir. Sim, mas em off a gente consegue os seus, beleza? Em off a gente tenta lá procurar os seus e a gente faz uma batalhazinha, entendeu? Mas, ó, tô vendo aqui... É, não vai ter templo mesmo, não. Mas, enfim, gente, ó. Eu espero que vocês tenham gostado desse templo Jedi. Eu achei bem bacana, tá ligado? E no próximo episódio a gente já vai fazer já a bancada de fazer o sabre de luz. E a gente já faz o sabre de luz e, meu querido, a gente já fica preparado pra guerra. E depois a gente tem que fazer o quê? Ir pro planeta Tatooine. Que é o planeta dos rebeldes lá, onde tem uns rebeldes lá. A gente vai pra um planeta? É, tem quatro... Acho que tem cinco planetas pra gente explorar, então... É. Que top. A gente vai pra outro planeta, cara. Aí, e nos outros planetas a gente pode conseguir dinheiro. Que tá vendo ali do lado que tem dinheiro? Aham. Então, esse dinheiro a gente consegue... Né? É bem que uns tokens a gente consegue, entendeu? E com esses tokens a gente compra naves, carros, aves espaciais, muito bom. Eu quero ter uma nave espacial. Eu também quero, meu querido. Mas, enfim... Oi. Templo spawna só em deserto ou spawna em lugar normal? É, só em deserto, meu querido. Só em deserto esse templo aí. É, esses são os únicos templos, né? Tem esse daí que é do mal, se não me engano, que a gente consegue os sabres. E tem aquele do bem que a gente tá morando, entendeu? Então, esses dois templos assim. Pensando bem agora, eu acho que esse bloco aqui que a gente tá aqui, o Lightning Reforged Stone, eu acho que tá lá na nossa casa. Eu acho que nosso templo... Não, aquele lá é verde.
E esse é vermelho. Não, eu tô falando que o bloco mesmo, o bloco cinza pra fazer a bancada, eu acho que a gente consegue ir lá em casa mesmo, e a gente tava procurando à toa. Mas tudo bem. Gente, enfim, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa muito like, comenta embaixo, entendeu? Que no próximo episódio a gente vai fazer o sabre vermelho, o azul e o verde, entendeu? Não, o azul e o dourado, na verdade, né? Que o do Edu é o dourado. Eu vi que vocês comentaram muito pra eu ficar com verde, comentaram muito pra eu ficar com azul e comentaram muito pra eu ficar com vermelho. Então, nesse vídeo, eu vou deixar um card que é só vocês clicarem do lado que vai ter uma votação, beleza? É, caso vocês queiram vermelho, vota no vermelho. Caso vocês queiram azul, deixa no azul. Caso vocês queiram verde... Na verdade, eu não vou colocar o azul, vou colocar só vermelho e verde, porque o azul é do Nicolas e eu quero diferenciar aqui na série. Exatamente. Então tá, vermelho ou verde? Comenta aí, beleza? Que eu posso pegar um dos dois. O problema é, se vocês escolherem verde, eu vou ter que jogar mais ainda pra conseguir o cristalzinho verde, cara. Ai, meu Deus do céu. Eu vou tentar, gente. Qualquer coisa de início. Oi? O vermelho já tá tudo pronto, vai ser mais rápido. Sim, o problema é, ó, qualquer coisa, eu faço o vermelho primeiro e depois eu faço um verde, beleza? Pode ser, verdade. É, aí eu consigo outras peças, faço o sabre verde. Eu tento pegar também as peças do sabre do Luke Skywalker, porque não é essas peças aqui do Luke Skywalker. Eu acho que a peça do Luke Skywalker é essa aqui, ó. Ou essa aqui ou essa aqui, alguma coisa assim. Mas tudo bem, a gente tenta encontrar as peças e faz mais sabre, beleza? Enfim, vamos ver como que fica o sabre da galera, porque os sabres podem ficar diferentes. Você pode moldar ele do jeito que você quiser, entendeu? Jura? É, óbvio. Dependendo da peça, você só, tipo, só muda, entendeu? Você pode colocar qualquer cor, qualquer coisa, qualquer botão, qualquer peça de fundo, entendeu? É muito da hora, é muito louco por causa disso. Todo mundo vai fazer um sabre diferente, entendeu? Então, isso que é o bom. Enfim, gente, ó, até amanhã, às 2h30 da tarde. Eu vou entender essa, valeu, falou, fui! Tchau! I have to suffer through the thinking. Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way.